Se o canal do Brasil que sempre tá trazendo aí o jogo pra galera aí. Beleza, esse é o Lobisone, é o Lobisone. Só um minutinho, senhores, fazer o sorteio. Ah, tem mais sorteio? Senhor, aqui pra mim. Agora começou o jogo. Mais Teixeira de Freitas e Cobrinha. É o Cobrinha e mais Teixeira de Freitas. É semifinal do... dessas duas feras aí. É o segundo torneio de patrão de sinuca. Olha o Cobrinha. Cobrinha. Mudar aqui o placar. Cobrinha tá matando, hein? Mike Teixeira de Freitas tá ali esperando. Cobrinha tá afiado, não é uma bola. A bola volta. Vamos tá. O homem tá perigoso, tá matando tudo. Consegui concluir aqui o placar. Na alta aqui do jogo aqui. O homem já matou 5 bolas. Olha! Sexta bola. Sexta bola. Mais uma vez no Paralímpico é fortíssimo. Vamos ver o Mike agora. E o Cobrinha matou tudo. Primeira partida. Completa na final. Sem sufoco, hein, cara? 2-2. Bola AIS, bola AIS. Esperando o ganhador aí, né? Cobra d'água, viu? Tua bola já chegou mais. Capote, hein? Nossa senhora! Quase! Que bola! Quase! Foi bem jogado! Quase! Quase! Tá caro, é, faz 1-0 no placar, o Cobrinha. Deu 1-0 pro Mike. Só apoia aí. Tem que bola. Olha lá, o Sinuca do Rec junto, gravando a partida entre Cobrinha e Mike Teixeira de Freitas. Direto do Campinão, Sinuca Brasileira. É, o Cobrinha errou a bola. Mike colocou a bola na boca e defendeu. Mike Teixeira de Freitas. Não brinca. Olha. Lá no fim do campo. Quando eu mato a bola da vez, aí eu posso jogar em outra, né? Isso. Certo? Aí beleza. Aí eu joguei a outra.
Aí eu matei a próxima, aí eu, se eu não quiser jogar na bola da vida, eu posso jogar na outra. Se você não matar, você perde os pontos. Oi? Ah, não, tudo bem. Mas eu sou obrigado a matar. Ó, beleza. Aí eu matei ela. Certo. Aí eu sou obrigado a jogar toda vez, né? É obrigado a jogar na outra. Não posso jogar na outra. De jeito nenhum. Olha que bola que não morreu, hein? Mike colocou a bola para pegar outra, mas não morreu, ficou na boca. Pendurada. É a vez do Cobrinha. Cobrinha abriu o jogo, hein? Todo. Do Cobrinha jogar. É, tentou puxar a bola. Estamos na última semifinal, próximo jogo, disputa do terceiro lugar em KM, quem tem que aqui, e logo em seguida a grande final, que estará o nosso querido Ricardo de Manaus, já está na final. Ronaldo aqui no recanto, direto do Camp Nou da Super Brasileira. Que mola, que bola. Que bola bem jogada. É. É, Cobrinha também jogou pra. Que a gente fez Cobrinha dá 1-0. Mas é pro Cobrinha. Vai tentar matar. Errou. Espirrou o taco. E provavelmente o Cobrinha vai matar. Vai 2-0. O Cobrinha vai matar 2-0. É, vai o Cobrinha errou. Errou, mas não suicidou. Luiz Cláudio, meu querido, bom trabalho, obrigado pela companhia, tamo junto. Cobrinha, pelo visto, né? Ele não erra essa bola. Cobrinha não erra essa bola. Dificilmente vai errar. Nossa! 2-0 pro Cobrinha.
Cobrinha saindo de novo. Não matou agora. Dois é pro cobrinha. Cobrinha bem aberto, hein? Mas tá no jogo. Que bola. Que jogo. Com muitas bolas para matar. Quase que matava, hein? Faz 3-0 no jogo. É um jogo muito bem, muito bom. Olha que bola, que bola. Fora dessa. Se a gente não visse, não tivesse gravando, não acreditava. Você também faz isso. Eu faço, ah, tá. Eu posso treinar a vida toda. Olha. Não pode apertar o Marco. É, o menino joga mesmo, não joga mesmo. Caramba. Aí faz besteira também, né? Agora vem de cobrinha, fez fazer aquele. Caramba! Olha o jogo, hein? Quem sabe, sabe. Quem sabe faz ao vivo. Como diz o Faustão. Dois a zero pro cobrinha. Concreto jogar no final.
dia. Tem que ver para que nem rir. É. Mike Teixeira de Freitas. E Cobrinha de Brasília. É o Cobrinho, o Cobra d'Água. Semifinal do. Semifinal da segunda Copa Patrão Sinuca. Ainda tá meio aí, agora eu me explorar, viu? Aí você quer deixar de jogar. Olha, que bola! Bem matado. Tem o seu cara aqui do lado. Não entendi. Tem o seu cara aqui, explorador da Tiago no Jogo. A gente já está voltando aí para ir trabalhar com nós aqui, firmes. Somos realmente apaixonados por esse mundo, pelo espetáculo, né, senhor? Jogo bom, jogo disputado, jogo bonito. Já tem o general aí. Vai lá, vai ver geladinha. A rádio cai aí, gente. Vai ver geladinha. É mesmo. Não tem jeito, não tem jeito, não, hein? Tem jeito, não. É. Cobra da. Cobrinha ganhou. Ganhou do Mike. Pessoal, eu perco pro Mike, mas eu ganho também, viu? Não é só perca, não, tem vitória também. Mas o Mike é um grande jogador, ele faz milagre, tem hora pra ganhar da gente. O Cobrinha tá de parabéns, jogou demais, me surpreendeu e ganhou. Bora, Mike, terceiro lugar. Parabéns também. Disputar o terceiro lugar rapidinho com o Caio. Ó, o terceiro lugar, patrão, eu rachei mais ele e eu tô sentindo a dor aqui do lado aqui. O pessoal, desculpa aí. Tem que dormir, que tem muitos dias descansados. Beleza. Então, cansado aí, mas tá tudo. Então, a final agora entre o Concreto de Manaus e Cobrinha. É isso aí, pessoal. Um grande clássico. Compensa vocês ficarem assistindo a final aí do Cobrinha e o Concreto. É.